Bom, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer esta gola em crochê, que ela é uma versão no crochê de uma gola em tricô que eu postei semanas atrás e me fizeram um pedido para fazer um modelo em crochê e está aqui o modelinho. Ó, eu fiz neste ponto, tá? Que eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó, ela é uma gola com argola, tá? Com alça, você vai fazer assim uma argola e uma tira como um cachecol, comprimento aqui, ó, ao qual você passa pela argola e ela forma o modelinho da tua gola. Aqui no caso, para a alça, ele tem 20 centímetros a argola toda. E nesse modelo eu fiz com 78 centímetros de comprimento, mas o meu modelo em tricô ele estava com 65 centímetros, também fica um tamanho bom. O comprimento você pode fazer de acordo com o teu gosto, como você desejar. Entre 65 e 78 ficou um tamanho muito bom para esses modelinhos que eu fiz. Aqui, ó, ela fica assim. Tá? Para você utilizar, você pode dobrar um pouquinho, porque o crochê ele é um pouco mais firme que o tricô, né? Ele dobrado que assim ele vai ficar com um caimento bom no corpo. Bom, para esse trabalho, nós vamos começar aqui pela nossa argola. Nós vamos precisar de agulha de crochê. Essa minha aqui é de 3 milímetros. Tá? A lã para a espessura da minha agulha. Aqui, ó. A lã para essa espessura. Agulha de tapeçaria para você poder costurar a parte da argola, tá? Vou utilizar essa agulha aqui. Tesoura. E para a franja, eu utilizei assim, ó, uma capa de DVD, essas capas comuns que a gente tem às vezes para os DVD, mas você pode utilizar um papelão ou um caderno, alguma coisa. Nesse meu modelo eu utilizo bastante a franja com 30 centímetros de comprimento, o que daria aqui na capa 15 centímetros, porque ela vai ficar assim, ó, o dobro. O tamanho, você vai dar uma volta inteira, eu vou mostrar bem certinho para vocês no final do trabalho como fazer essa franja, tá? Bom, então vamos começar fazendo uma correntinha, uma corrente de uma tira de 19 correntes, tá? Porque este ponto aqui ele é executado em repetições de 4 pontos. Então, a cada 4 pontos, ele forma o ponto e você vai repetir quantas vezes precisar para dar o tamanho do seu trabalho, mais 3 pontos, sendo um de borda no início e dois de borda no final. Então, para sua carreira, quantos pontos você precisaria? 3 pontos de borda, um de início mais dois de final, mais número múltiplos de 4 para tua carreira. 4, 8, 12, 16 e assim por diante. Aqui no caso, eu fiz, tem 19 pontos, que seriam 4 repetições de 4, que dá 16, mais um de borda, 17, e os dois de borda no final, 19 pontos, tá? Então, vamos fazer 19 correntinhas. Aqui, ó, eu costumo fazer assim, uma alça, uma laçada. Puxou. Agora vamos começar as nossas correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, um detalhe. Para esse tipo de trabalho, é bom você fazer
os pontos soltinhos. Não faz uma corrente muito apertada, um ponto muito apertado, que o teu trabalho vai ficar mais duro. E para gola, cachecol, assim, quanto mais maleável, ele fica mais bonito e é mais gostoso de usar. Então, aqui nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Aí, continuando, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 correntes. Tá? Agora, sem contar essa correntinha no final, nós vamos levantar mais três correntes. Uma, duas, três correntes. Vamos dar uma laçada. Três correntinhas que levantamos, mais a quarta correntinha que seria o ponto dali. Na quinta correntinha, vamos colocar a agulha no meio do ponto. Vamos dar uma laçada. Novamente, laçada. Tiramos dois pontos, ficamos com dois na agulha. Mais uma laçada nessa mesma correntinha que você ergueu esse ponto, você vai erguer mais um ponto. Vamos colocar na correntinha, puxamos laçada, laçada, tira duas, ficam três. Vamos dar mais uma laçada. Agora nós vamos colocar a agulha na quarta correntinha. Então vamos pular uma, duas, três correntes na quarta corrente. Vamos colocar a agulha, puxar a laçada, teremos cinco na agulha. Laçada, tira dois, ficamos com quatro. Pode ver que é sempre bem, bem soltinho, pode fazer o ponto frouxo que ele vai ficar muito bonito. Mais uma laçada no mesmo ponto, na mesma correntinha, né? Ó, vamos colocar a agulha, laçada, puxamos. Ficam dois pontos na mesma agulha. Laçada, tiramos dois, ficamos com cinco laçadas na agulha. Novamente laçada, tiramos mais cinco laçadas. Fechamos o nosso ponto. Agora nós vamos fazer três correntes: uma, duas, três correntes. Laçada, neste mesmo ponto que nós fizemos esses dois pontos, nesta mesma corrente. Coloca a agulha, puxa mais uma laçada. Opa, de novo, puxamos a laçada. Laçada, tira dois. Novamente laçada. No mesmo ponto, vamos erguer mais uma laçada. E laçadinha, tira dois. Ficaram três. Pode ver que ele forma um V. Novamente. Laçada, conta um, duas, pulou uma, duas, três correntes. Na quarta corrente, você vai colocar laçadinha, uma, duas, três, quatro. Puxou a laçada. Laçada, tira duas, ficam quatro. Laçada, traduz na agulha, no mesmo ponto, erguemos o segundo ponto. Ó, fazer de novo, ó, aqui, fazemos laçada na mesma correntinha, vamos colocar a agulha e puxar mais uma laçada. Laçada, tirou duas, ficamos com cinco. Novamente laçada e tirou todos os pontos. Veja que nós já estamos repetindo. É o nosso nossa segunda sequência que já estamos fazendo. Uma, duas, três correntes. Nós erguemos dois pontos nessa corrente. Laçada, nesta mesma correntinha, puxamos mais uma laçada, laçada, tira. Dois. Laçada, no mesmo ponto,
puxamos mais uma laçadinha, ficamos com 4 na agulha, laçada, tiro 2, ficou 3. Vamos novamente pular 1, 2, 3. No quarto ponto, fez a laçada, coloca a agulha e vamos puxar mais um ponto. Aqui nós estamos com 5 laçadas na agulha. Laçada, tiro 2, ficam 4. Mais uma laçada, na mesma corrente, colocamos a agulha, puxamos mais uma laçada. Damos uma laçada, tiramos 2, ficamos com 5. Laçada, fechou o ponto. Até aqui tá assim. Esse é o nosso pontinho de base. Vamos, mais uma, duas, três correntes. Laçada, ó, você fez 2 aqui, vê que ele forma, ó, um V no ponto, né? Você pega sempre junto assim e vê. Temos a primeira parte do V, laçada, na mesma correntinha, colocamos a agulha, puxa mais uma laçada, ergue o ponto, laçadinha, tira 2. Novamente laçada, na mesma correntinha. Você vai colocar a agulha, puxou o ponto, laçada, tiro 2, ficam 3. Novamente, uma laçada, vai pular 3 correntes, 1, 2, 3 correntes. Na quarta corrente, você vai colocar a agulha, puxou, laçada, ficaram 5 na agulha. Dá mais uma laçada, tira 2, ficou 4. Laçada novamente. No mesmo ponto, na mesma corrente, você vai puxar mais uma laçada, ergueu o segundo ponto, laçada, tirou 2, ficaram 5 na agulha. Novamente laçada e tira todos. Agora você vai fazer mais 1, 2, 3 correntes. Laçada, no mesmo ponto, você vai colocar a agulha, puxar a laçada, outra laçada, tira 2, ficou 2. Mais uma laçada, no mesmo ponto, colocou a agulha, puxou a laçada, laçada, tiro 2, ficaram 3. Agora, como é o final e a gente não vai fazer a outra parte, para fazer o V, você dá uma laçada e tira todas no final. Novamente laçada, e no último ponto, que você vê que sobra ali, no próximo pontinho, colocou a agulha no último ponto, puxa a laçada, laçada, tiro 2, laçada, tiro 2. Você fez um ponto alto de final. Na próxima volta, nós vamos fazer exatamente como nesta primeira carreira, que veio 3 correntes, os 2 pontinhos juntos aqui e seguindo o ponto. Nós vamos fazer exatamente igual aqui. Então, todo o seu trabalho, ele é uma sequência repetitiva da primeira carreira. Então, você vai sempre fazer uma única carreira, repetir todas as vezes. Então, vamos lá. 3 correntes, como fizemos no início lá. 1, 2, 3 correntes. Laçada, ó, esta aqui é da corrente, neste pontinho de cá, viu? No segundo, esse da corrente, neste ponto. Vamos colocar agulha, puxar uma laçada, tira 2, fica 2. Laçada, no mesmo ponto, vamos puxar mais uma laçada, ficaram 4. Laçada, tira 2, ficam 3. Agora, vamos fazer outra parte aqui, ó. Laçada. Neste pontinho aqui, que é onde nós fizemos ali juntos, ó. Pula as correntes. Neste ponto aqui, onde eles estão juntos, você vai dar uma laçada. Mais uma laçada, tira 2. Ficou 4. Laçada. Põe a agulha no ponto. Puxa mais uma laçada, ergue mais um ponto. Laçada, tiro 2. Ficam os 5.
é só a repetição da nossa carreira anterior. Fechou os pontos? Três correntinhas. Uma, duas, três. Laçada novamente. Primeira parte do V, que seria essa daqui. Vamos fazer a seguinte para fechar o V. Então, demos uma laçada no mesmo ponto. Vamos puxar mais uma laçada, fechar o ponto. Mais uma laçada no mesmo ponto. Vamos erguer mais uma laçada. Laçada, tiro dois. Temos três pontos. Laçada. Fizemos os dois pontos aqui. Próximo ponto. Novamente. Colocamos a agulha aqui. Erguemos. Laçada, tiro dois. Exatamente como fizemos aqui. Estamos começando aqui. Ficaram quatro pontos. Laçada, agulha no mesmo ponto, puxou mais uma laçada. Ficamos com seis pontinhos. Laçada, tiro dois, fica cinco. Laçada, fechou todos. Tá vendo? Exatamente como na primeira, a próxima sequência ela fica igualzinha. Mais um, dois, três correntinhas. Laçada. Fizemos dois aqui, vamos fazer o outro lado do nosso V. Laçada, tira dois. Laçada no mesmo ponto, puxa mais um pontinho. Uma laçada, tirou dois, ficou três. Laçada, vamos para o próximo ponto deles todos juntos. Coloca a agulha, puxa uma laçada. Laçada, tirou dois, ficaram quatro pontos. Laçada. No mesmo ponto, puxa mais uma laçada, tirou duas, ficamos com cinco pontos novamente. Vamos fazer a laçada e fechar o nosso ponto. Três correntes, duas, três correntes. Laçada. Na nossa próxima sequência dos pontos juntos, ó, no finalzinho, certo? Colocamos a agulha, puxamos uma laçada. Uma laçada e tirou dois. Não fechamos o nosso ponto alto. Uma laçada. No mesmo ponto, puxamos outra laçada. Laçada, tiro dois. E agora a laçada, fechou todos. Deixa eu ver. Opa, eu errei aqui, ó, gente. Só um pouquinho. Aqui eu cometi uma falha, ó. Tá vendo? Pode acontecer com vocês também. Então, ó. Eu esqueci de pôr aqui para fechar o nosso V, eu pulei direto pro outro. Tava errado. Então, ó, vamos fazer uma laçada e é nesse mesmo ponto. Ó, a gente tem que prestar atenção, não. Como vocês viram, pode acabar se equivocando do ponto. Esqueci de fechar o meu V. Então, vamos retornando aqui. Laçada, tirou os dois. Laçada no mesmo ponto, puxou. Alça, tirou dois, ficou três. Agora sim, vamos fazer a laçada e puxar, passar para o próximo ponto. Ó, agora está certo. Aqui, laçada, tirou dois, ficou quatro. Laçada no mesmo ponto, puxa mais uma. Uma laçada e tirou dois, ficaram os cinco pontos. Laçada e fechou. Novamente, três correntes. Uma, duas, três correntes. Laçada, agora sim, nesse mesmo ponto. Colocamos a agulha, mais uma laçada, tiro dois. Mais uma laçada no mesmo ponto, puxou, tiro dois. Ficam três pontos. Como é o final, fechamos os três pontos, uma laçada e no último ponto. Aqui, naquele primeiro das três correntinhas, fazemos um ponto alto. Uma laçada, puxou, tira dois e tira dois. Tá feito o ponto alto de final. Bom, então aqui o trabalho vai ficando assim. Novamente no outro, vamos repetir tudo outra vez. E você vai fazendo, repetindo essa sequência até o teu trabalho atingir de 18 a 20 centímetros.
tá? Eu vou fazendo aqui meu trabalhinho. Quando alcançar os meus 20 centímetros, eu retorno para mostrar para vocês como que nós vamos dar continuidade a esta gola. Aqui, finalizando a última carreira da minha sequência dos meus 18 centímetros, aqui temos a parte da argola, tá? Então, eu tô aqui com 18 centímetros, ponto, que nós vamos depois dobrar assim, costurar, que vai formar a argola. Nessa parte, nós utilizamos 19 pontos. Para fazer o restante da gola, aqui, nós vamos fazer esta parte intermediária, tá? Em que nós vamos aumentar os números de pontos. Aqui, para essa parte restante, eu fiz com 35 pontos, tá? Então, nós vamos multiplicar os pontos, vai dobrar o número de pontos, sem contar, sem dobrar o número de pontos das bordas. Então, vão ficar 3 pontos sem multiplicar o ponto, e o restante nós vamos fazer 2 pontos altos em cada ponto do trabalhado, e nós vamos ter o número de pontos que precisamos. Aqui, ó, não vamos duplicar este ponto de borda, nem os dois do final. Então, nós teremos aqui os 16 pontos centrais, que vai duplicar e vai ficar com 32, mais os dois de borda, 34, e o do começo, 35. Então, vamos levantar 3 correntinhas, 1, 2, 3, que esse já será um ponto. Laçada, no próximo ponto, se vai fazer 2 pontos altos. Então, laçada, puxou, laçada, tirou 2, laçada, tirou 2. Tá feito um ponto alto. Laçada, no mesmo ponto, você vai colocar a agulha, puxar a laçada. Laçada, tiro 2, laçada, tiro 2. Aqui você fez 2 pontos num só. Tá vendo? Você duplicou o ponto. E assim nós vamos fazer por toda a carreira, sem multiplicar, sem aumentar os 2 pontos finais de borda. Aqui nós temos 2 correntinhas, mais essa terceira. Então, vamos fazer para as 2 correntinhas 4 pontos altos. Colocou no vão, laçada, tiro 2, tiro 2. Laçada, mais um ponto alto. 2, já fizemos 2 pontos altos. São 2 pontos na corrente, 3 com esse. Então, mais um ponto alto. Laçada também nesse vão, mais um. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4 pontos altos. Laçada, no próximo ponto, vamos fazer mais 2 pontos altos. Tirou 2 e 2, laçada, puxa laçada, laçada, tirou 2. Tiro 2, temos mais 2 pontos altos. E assim nós vamos fazer toda a nossa carreira, sempre deixando o dobro de ponto. Para cada um ponto, você faz 2 pontos altos. São 2 aqui, vamos fazer 4 pontos altos. Tira 2, tira 2, forma ponto alto. Novamente, laçada, tiro 2. Tiro 2, 2 pontos, mais um ponto alto, 3, novamente, ponto alto, 4 pontos, laçada, nesse próximo pontinho, mais 2, 1, 2 pontos altos, no próximo ponto,
um ponto alto, dois pontos altos. Aqui faremos novamente os quatro pontos altos, porque temos dois pontos aqui. Dois, três, quatro pontos. Laçada. No próximo ponto, um ponto alto, novamente no mesmo ponto, dois pontos altos. Laçada. No próximo ponto, um ponto alto, laçada. Dois pontos altos. Aqui, uma, duas correntes. Um, dois pontos para uma correntinha. Um, dois pontos para a próxima correntinha. E a terceira, que sempre fica assim. Vamos lá, um, dois, novamente. Agora, aqui, essa foi a última sequência. Aqui nós temos um, dois pontos, que são os dois pontos de borda, certo? O das três correntinhas aqui, e o último ponto que a gente sempre fecha o ponto, mas ele é ponto de borda. Então, aqui, ó. Neste final, laçada, somente um ponto aqui. Neste ponto, laçada, e no último ponto, que é no finalzinho das correntinhas, mais um ponto. Você vai ver que o seu trabalho ficou assim, com um ponto de borda, os outros dois, e aqui uma sequência de 32 pontos. Temos 35 pontos. Viramos o trabalho e vamos recomeçar toda a nossa sequência como nós fizemos aqui. Vamos continuar com o nosso ponto fantasia. Três correntes, laçada. No próximo ponto, puxou laçada, tirou dois. Laçada no mesmo ponto, puxou laçada, tirou dois. Temos três. Laçada, vamos pular um, dois, três pontos. No quarto ponto, laçada, tirou dois, temos quatro. Laçada, no mesmo ponto, puxou um ponto. Laçada, tirou dois, temos cinco. Fechamos todos os pontos. Três correntinhas, uma, duas, três correntes. Laçada, no mesmo ponto, puxamos laçada, tirou dois, fica dois. Laçada, no mesmo ponto, puxamos laçada, tirou dois, ficou três. O nosso V. Laçada, pulamos um, dois, três pontos. No quarto ponto, puxamos laçada, tiramos dois, ficamos com quatro. Laçada, puxou, laçada, tirou dois, ficamos com cinco. Laçada, tira todos, fechamos nosso ponto, mais três correntinhas. E assim nós vamos seguindo, ó, novamente o nosso ponto até o final da carreira. Você vai ver que ele segue exatamente como era lá embaixo. Fizemos os dois pontos ali, um, dois, três pontos. No quarto ponto, puxa laçada, laçada, tirou dois, ficou quatro. Laçada, no mesmo ponto, puxou o ponto, tirou dois, ficaram cinco. Fechamos o ponto e nossas três correntinhas. Laçada, no mesmo ponto, puxamos laçada e tiramos dois. Laçada, puxamos laçada, tiramos dois, ficamos com três. Passamos a laçada, um, dois, três pontos. No quarto ponto, puxamos laçada, tiramos dois. Laçada, puxamos o ponto,
E na laçada tiramos dois, ficamos com cinco, fechamos nosso ponto. Um, dois, três. Laçada no mesmo ponto, puxou, tirou dois, laçada, erguemos mais um ponto no mesmo, puxou, laçada. Um, dois, três pontos no quarto ponto. Laçada, tirou dois. Laçada no mesmo ponto, puxou, tirou dois, ficou cinco, fechamos o ponto. Um, dois, três correntinhas, laçada. No mesmo ponto, erguemos o ponto, tiramos dois. Laçada, puxa outra, com laçada ficam três. Laçada, um, dois, três. No quarto ponto, erguemos o ponto, tiramos dois. Laçada, erguemos o ponto, tiramos dois, ficamos com cinco, fechamos nosso ponto. Uma, duas, três correntinhas. Laçada, no mesmo ponto, tiro dois. Laçada, no mesmo ponto, tiro dois. Ficamos com três, laçada. Um, dois, três. No quarto ponto, erguemos, tiramos dois. Laçada, ergue o ponto, tira dois, fica cinco, fechamos o ponto. Duas, três correntes, laçada. No mesmo ponto, erguemos o ponto, tiramos dois. Laçada, ergueu o ponto, tiro dois. Laçada, um, dois, três. Penúltimo ponto. Puxamos, tiramos dois. Laçada, puxamos, tiramos dois. Laçada, fechamos todos. Uma, duas, três correntes, laçada. No mesmo ponto, erguemos mais um. Laçada, erguemos outro. Tiramos dois e no final tira os três, laçada, e no último ponto da correntinha, o nosso ponto final, um ponto alto. E assim ele vai formando a sequência. Na próxima carreira você vai repetir como você tem feito desde aqui do início, só que agora a carreira ela ficou um pouco maior, mas é exatamente o mesmo ponto. Agora você segue as repetições até dar o comprimento que você deseja para sua gola, tá? Fazendo mais umas carreiras, tá? Você vai ficar com o teu trabalho assim. Vai ter esta parte que aqui ainda não está costurada, não está dobrada. Eu vou lhe mostrar como fazer. E você vai seguir a carreira, ela vai formando assim, ó. Vai ficando o trabalho assim, tá? Vou fazer mais algumas carreiras aqui e volto para dar continuidade e te mostrar como costurar, fechar aqui e para você fazer a sua franja.